A publicação de um decreto federal que suspende os registros dos clubes de atiradores foi tema de audiência pública na Câmara de Taubaté. O debate aconteceu na tarde do dia 14 por iniciativa dos vereadores Alberto Barreto, que conduziu os trabalhos, e Marcelo Macedo, que participou da reunião. Barreto explicou que a finalidade da audiência não era mudar o decreto, já que isso está além do poder da Câmara, mas sim expor o assunto à população que desconhece o mundo dos CACs e os impactos provocados em Taubaté. CAC é a sigla para colecionador, atirador desportivo e caçador. Zuleide Simanovic, proprietária do Federal Clube de Tiro e Caça, defendeu que é preciso desmistificar o assunto, ainda considerado tabu. Ela reforçou que a pessoa interessada precisa comprovar aptidão psicológica para comprar uma arma. A sócia proprietária da Falcon Armas Taubaté, Stephanie Araújo Martins, expôs os números referentes a vendas, impostos e empregos gerados pelo seu negócio, assim como o proprietário da W12 Armas, Felipe Alves de Souza. Ambos relataram queda no faturamento e na arrecadação de impostos após a publicação do decreto federal e, consequentemente, precisaram demitir funcionários e cortar comodidades. Para eles, o decreto não tem sentido, pois o país está cada vez menos seguro. O diretor jurídico do Taubaté Shooting Club, Reinaldo Pugge, também precisou demitir funcionários e reforçou a importância do setor para a economia da cidade. Ele considerou que o decreto viola uma lei federal de 2003 sobre o Sistema Nacional de Armas, ao dizer que o atirador não tem direito a porte de arma e limitar o número de armamentos por pessoa. A audiência completa está disponível no canal youtube.com/tvctaubaté.